Aí, ó. Abre aí. Abre aí que ele deixou lá. Abre. Deixa eu ver. Eu não sei o que é. Olha o posto. Olha o posto, filho. Olha aqui. Igual que tinha na minha. Olha aqui. Outro. Aqui. Outro. Meu Deus, que isso tudo. Isso são as feiras. Caraca, tô! Olha muito! Dá um abraço no tio! Gostou? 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 Gostou muito?